eu gostava mesmo da Ilha Selvagem, assim como era, né? Praia, que a gente podia até dormir na praia, passava. Eu tive ocasiões em que eu tinha meus primos lá na vila, e essas noites quentes e tal, eles tinham a casa bem assim, virada para a praia, né? A gente ia lá conversar, aí pegar uma cadeira, assim, como é que chama aquelas cadeiras espreguiçadeiras, né? Ficava lá conversando, depois, ah, vamos dormir aqui. A gente dormia na rua, assim, na praia, sabe? E isso houve algumas vezes, né, que aconteceram, mas era interessante que você não tinha medo de nada, né? Não acontecia nada de ruim aqui. Crimes, essas coisas que a gente hoje vê, né? Era uma delícia, era muito bom. E ficava lá, noites bonitas, estreladas, era muito bonita. Naquela época era um passeio, assim, era um programa, você via da vila pro Perequê. Você vinha por um caminho todo cheio de pitangas, nunca vou esquecer disso, porque vinha comendo pitanga e tal, e chegava aqui no Perequê. Eu tinha uma, eu acho que era uma tia da minha mãe, não sei, que morava aqui no Perequê, e a gente vinha visitá-la. Aí onde é o hotel aqui, esse hotel aqui pertinho. E a gente vinha cantarolando, brincando de correr, de parar, e vinha até aqui, Perequê. Era um passeio vir da vila aqui a pé, né? Porque não tinha mesmo carro, não tinha nada. Não tinha balsa, né? Quando eu era bem criança, não tinha balsa. Se atravessava de canoa, ou vinha de Santos já de lancha, lancha ou navio. Era bem diferente, né?